Fala galera, beleza com vocês? Mais um vídeo aqui do canal, Gustavo Vlogs. E é isso, mano, eu vim falar... Não, vocês estão perguntando por que eu comecei o vídeo no banheiro. Por quê? Porque eu tenho que lavar minha cara, escarrar meus dentinhos, arigari mesmo. Enquanto eu vou fazendo isso, já se inscreve no canal, já deixa o like aí pra ajudar nós. Beleza? E tem um vídeo por dia aqui, mano. Ó, mano, parece uma prancha. Tem um vídeo por dia, todo dia, um vídeo por dia. Então, mano, eu vou deixar aqui pra vocês verem passo a passo como vocês escovam um dente, família. Lavar meu rostinho primeiro. Vê se dá pra vocês ficarem bem. Calma aí, galera, eu vou ajeitar a câmera. Galera, eu consegui um jeito aqui bom. Então, tirar meu bonézinho na régua, colocar ele aqui. Passar aquela agora no cabelo chato aqui. Sei que Jorge. Pega aquele pente na régua. Deixa eu pentear meu cabelo aqui, galera. Eu volto. Pronto. Agora eu vou escovar meus dentes. Cadê a pasta? Cadê a pasta? Cadê a pasta? Mano, isso vai ser um processo lento, então vou fazer... vou pausar aqui já que eu volto. Pronto, cachorro. Já escarrei as dentinhas. Vamos ver o que dá pra fazer hoje. Tô de chinelo de novo. Vocês estão reparando que eu tô com a minha blusa. Eu tomei banho, só que eu tô com a minha blusa porque... é mini floresta. Pra ver como é que ela tá hoje. Passando um monte de moto aqui, João. Olha como a mini floresta tá, velho. Mano, acho que tá cabulosa. Certeza que tá cabulosa, mano. Tá muito cabuloso aqui, velho. Cabulosíssimo, ó. Agora dá pra você ver bem melhor, mano. Que cabuloso o bagulho, velho. Tô falando um pouco baixo pra não acordar os vizinhos. Só que já é 11 horas. Vai ter vídeo. Todo vídeo. 11 horas, todo dia. 11. 2 vídeos, eu acho. 11 e 6 horas, sei lá, mano. Vamos. Qualquer hora aí, fica atento. Mano, não dá pra conseguir. Melhor, mano. Essa floresta é muito macabra, velho. Lembra de ontem, velho? Nossa, mano. Não sei se ela abandonou. Acho que é abandonada, velho. Não sei se dá pra vocês verem aqui, ó. Bem ali. Ligado? Ali tem uma casa, só que não é junto aqui. Mano, é uma mini floresta, velho. Então, tipo, tá um cheiro muito esquisito aqui, velho. Sério, tá um cheiro muito esquisito. Tipo, tô ouvindo barulho aqui de noite, velho. Sério, sem caô, tô ouvindo barulho aqui de noite. Mano, aqui eu vou pegar uns limão, velho. Isso aqui, quando eu pego... sei lá, velho, pegando e não pegar limão. Vou falar mais. Eu vou falar mais sobre essa floresta, mano. Ela, tipo... quando eu vim morar pra cá, faz uns 2 anos que eu vim morar pra cá, mano. Já faz 2 anos que eu vim morar pra cá. Eu comecei um canal, né? Que era um Minecraft, mano. Que, tipo, não tinha muito conteúdo não, mas... dava pro gasto, mano. Eu não ganhava nada, porque eu não faço vídeo por causa do dinheiro. Eu faço vídeo por causa que eu quero entreter vocês, mano. Eu quero divertir vocês, mano. Tá ligado? Eu quero fazer, tipo... contas, essas coisas, tá ligado? Não é por causa do dinheiro, não, mas já deixa o like aí. Deixa o like pra ajudar nós, mano, pro YouTube enviar mais vídeo pra vocês.
Mano, é muito macabro, velho. Ah, esqueci de falar também, porque tem outro ali, mano. Tem outra bem ali, ó. Outra mini floresta bem ali, velho. Mano, muito macabra, velho. Porque aqui de um lado da minha casa tem uma floresta, uma mini floresta que é essa. Agora do outro lado, mano, tem outra mini floresta. Isso aqui é casa lá, os caras já estão cuidando, já estão vendo os esquemas. Vão plantar coisa lá, só que aqui, mano, duas cadeiras abandonadas, velho. Pra telha, velho, muito macabro. Vocês já estão achando estranho porque eu tô gravando esse vlog. Eu vou falar pra vocês, mano, que desde quando eu cheguei, eu vou contar assim, ó. Desde quando eu cheguei aqui, tá, no segundo dia, minha mãe falou assim, ó, vai lá buscar limão pra mim, fazer um favor. Daí eu fui bem naquele limoeiro. Só que como que era novo, não era novinho aquele limoeiro, não tinha nada ali, mano, não tinha nada, tava seco. Daí eu vim nesse limoeiro aqui, mano, nossa. Eu vim aqui colher eu entrei aqui dentro. E... ouviu? Eu entrei aqui dentro e quando eu vi, eu colhi uns 3 limão, mano. Colhi 3. Ela pediu 2, eu acho. Ah, sei lá quanto que ela pediu, mano. Eu colhi. Mano, eu fui ali, velho. E comecei a. Tava tudo limpo aqui. Era um terreno tipo. Ai, caramba. Era um terreno tipo. Terra, só terra. Eu e meu primo veio jogar bolinha de gude aqui, velho. Mano, agora, tipo, não tinha telha nada. Não tinha nenhuma coisa, não tinha nada. Agora é uma cabra, mano. Não tem folha, tem essas coisas, mano. Mano, 3 moeiros, velho. Esse daqui e aquele dali, mano. Mano, é muito macabro. E tipo, tô na dividida do muro, velho. Aqui, ó. Desse lado é pra cá é minha casa. Desse lado pra cá é floresta, mano. Muito macabro, mano. Mano, e pior que é isso que aconteceu, velho. Daí, onde a gente foi no Mac, né? A gente foi no Mac e tinha uns caras que moravam aqui do lado falando dessa mini floresta que eles falam que eles falam, não é caô, não é tipo, é Nato Garcia, tá imitando, é mentira. Não, mano, eu tô falando a verdade, velho. E tinha 2 velhinhos que moravam aqui, velho, e eles, tipo, ih, caralho. Tá que pariu, velho. Sai daqui, João. Ah, não, dá pra ficar mais. Mano, vocês ouviram esse barulho? Tem alguma coisa aqui, velho. Caralho, mano. Eu vou continuar. Então, eu vou no banheiro ali. Continuar. Deixa que eu volto, mano. Nossa, acabei de reparar. Aí também eu esqueci de falar um negócio. Ali tem uma casa abandonada. Você tá a janelinha ali, mano. Tá abandonada ali, mano. Tá abandonada. Eu não ouço nenhum barulho ali. Aqui na minha floresta, mano, eu vou direto. Beleza, mano? Eu vou voltar naquele lugar que eu comecei o vídeo pra explicar mais pra vocês. E bom, galera, como eu tava... eu vou continuar a falar aqui que morava 2 velhinhos ali, mano. E um dia chegou um cara e assassinou ele, mano. Mano, ele foi pior naquela floresta e amarrou os 2 na cadeira. Nossa. Bem antigamente, mano. E quando a gente jogava bolinha de gude ali, no terreno, a gente chamava de terrão. Não tinha, tipo, tinha cadeira, tinha as 2 cadeiras lá no mesmo lugar, mano. Só que, tipo, a gente nunca sentou e colocava, a gente achava que era muito macabro. E ia trazer alguma coisa ruim pra gente, mano. A gente tinha uns 8 anos, mano. Mano, eu peguei, mano, e fui investigar mais esse bagulho. Só que eu não gravava vídeo em canal do YouTube nenhum. Eu fui até lá embaixo, mano, e eu comecei a ouvir os barulhos. Eu comecei a subir correndo, não, mano. Tava de tardezinha já, a gente chamou ele e mais um amigo meu, mano. E tava muito macabro, mano. A gente ouviu o barulho e começou a correr, mano. E é isso. Daí a gente voltou pra casa e contou, daí nossos pais não acreditaram. Mano, você foi macabro.